Salve galerinha, sejam todos muito bem-vindos aí a mais um vídeo aí dos Pescador Timboré-Olicast. Já vou iniciar aí com peixe, ó. Thiagão pegou... Olha pro celular aí, velho. Vê se tá dando pra ver o peixe aí, ó. Que tô filmando com a câmera frontal. Não dá pra ver não, porque tá escuro, hein. Aí galera, um biquinho de pato, ó. Só o ouro. Tá bem na beicinha, ó. Aqui, Filé ó, demais. Eu vou riscar aqui minha vara aqui e já já a gente volta aí com mais peixe na linha. E aí galera, tratei esse mandezinho moela ali agora. Eu vou cortar ele aqui e vou assar ele, porque tô com fome e não tem nada pra comer aqui mais. Hoje nós só lanchou, não almocei. Aí, onde é que vai? Aí entra o salzinho na carne. Só o ouro, moleque. Saiu esse mande moela, galera. Saiu um bocado de mandezinho, mas só também. Não saiu nenhum peixe bom. Saiu aquele biquinho de pato que o Thiago pegou e eu peguei na base aí de uns 90 mandi. Mais ou menos, né, Thiago? Isso. 90 mandizinho. Aí esse aqui a gente vai comer ele, né? Botar um salzinho e assar. Vou caçar um espeto ali e volto aí pra mostrar pra vocês aí o bichão no espeto. Deixa eu só pegar esse peixe que tá na minha vara aqui, ó. O sal também. Aí moçada, vamos fazer o foguinho aí agora, ó, temperar o peixinho, deixar ele aí, assando devagarinho, mais tarde nós tora ele. Mandizão moela bonita, ó. Só o ouro. A gente volta aí, rapaziada, pra mostrar pra vocês aí o foguinho aceso e o bichinho aí no espeto. Aí galera, que coisa mais linda, olha. Que beleza, moleque. Vamos assar esse mandizão aí agora. Comer. É não, Buiu? Ei, bicho, bonito não, já te falei já. Devia ter feito pelo menos 2 espetos, né, Thiago? Tu comeu um e um, né, velho? Não, porque esse aí é o meu, né? Fui lá e tratei o peixe pra você, foi? Eu vou acender Vagabundo. fogo, tratar peixe, salgar peixe. Galera, ó, sensacional. Estamos aqui hoje no Rio Maranhão. Beleza? Gravando aí com o celular mesmo e hoje sem a câmera aí, porque a gente veio no supetão, nem ia vir. Pra deixar vocês aí a par, né? Que a gente tá aqui e tal. Que hoje eu não ia gravar, mas deixar vocês sem um videozinho aí também é sacanagem. Tá aí o feijoada, tá ali o pôr do sol. Que porra é essa, bicho? E aqui tá o nosso peixe, moleque. É nóis, galera. Tamo junto. Ihu! Aí, moçada, o bicho tava demorando demais a assar, ó. Botei minha espera ali. Eu quero ver se esse trem não assa, essa porra. Tá doido, aí. Agora ele assa. Ó, a lua. Aqui pra nós tá clarinha. Já nós comemos esse bicho aí, galera, esse peixinho. E o Cláudio, o baiano, sumiu na breca do mundo, não sei onde eles estão. Mas tá valendo. Aí, galera, ó. O peixinho já tá assadinho. Só vou descartar aqui porque o rabo ficou no fogo. Segura aí, Thiago, deixa eu dar uma mordida no bicho aqui. Eu vou comer esse lado, você come o outro, fechou? Não, eu vou comer esse aqui porque aí o outro fica no espeto. Tá bom, deixa pra mim, pô. Caralho, velho, ficou gostoso, velho. Pegou sal? Uhum. Cara, sensacional, velho. Se liga, galera. Muito gostoso, né? Ó. Ó, saiu só Ô, a caralho. carne. Cara, ficou gostoso demais, velho. Juro. Gostoso é a sede que vai dar agora de novo. Deixa Aí, galera, fritamos só um, ó. Assamos. Comi um lado e ficou o outro lado pro Thiago aí, ó. Comer, mano, tá delícia, velho. Salgadinho, mano. Ficou muito bom. Ó. Ó, soltando a espinha, ó. Aí vai cair do espeto o peixe do otário. Vai não. Não ficou gostoso, velho? Tá bom. Muito, muito bom. Caraca, caiu a metade do peixe no chão, fila da puta.
Rapaziada, Claudão Marro Baiano subiu lá pra cima e a água tá com eles, nós tá morrendo de sede, então a gente vai arrumar as coisas aqui, vai atravessar a ponte lá pro outro lado e vamos ver se a gente pesca lá do outro lado, fechou? Então é isso aí. Não sei se vai sair mais peixe bom, pegamos bastante mandi, soltei bastante mandi. Saiu um peixe porco agora, o Thiago pegou um peixe porco mais, um butuado, mas soltou, pequeno. Fechou? Se pá, Já tem esse é o peixe nosso, aqui, ó. se pá, esse é o nosso vídeo, galera. Tamo junto, é nóis, falou, fui, tchau. Sai, pô.